Pessoal aí, beleza? Mas hoje não tá muito beleza não. Deixa eu ligar o carro aqui, vamos compartilhar aqui uns probleminha que tá acontecendo aqui no carro. Queria convocar até todos os proprietários aí de Space Fox e Fox para estar comentando aqui nesse vídeo. Deixa eu ligar aqui o carro que vocês vão ver umas paradas aí meio sinistras aí. Tô vendo uns vazamentos aí debaixo do carro, um barulho estranho. Mano, é fogo. Já começou a aparecer os BO. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha só o barulho que tá aqui na correia. E pelo que eu andei analisando aqui, parece que ela vem dali, ó, da bomba d'água. Tá vendo aquele rolamento ali embaixo? Pera aí, deixa eu focar aí, ó. Aquele rolamento ali, ó. Opa, ali. Aquele ali é a bomba d'água, tá? Vocês vão ver como é que vai parar esse barulho. Vou só dar uma borrifadinha aqui, ó, no carludo. Ó. Estão ouvindo, né? Parou. Dá mais um, ó. Parou. Então, tem alguma coisa acontecendo ali na bomba d'água. Vocês já tiveram problema aí com bomba d'água aí no Fox, Space Fox, Gol, Voyage, tá? Se vocês tiveram algum tipo de problema em bomba d'água aí, comenta aqui, tá? Deixa aqui nos comentários. E deixa eu desligar o carro. Vamos entrar agora debaixo do carro. Vou mostrar uma parada louca também. Deixa eu desligar o carro aqui. É, mano. O carro não é só andar não. Tem umas manutenção muito louca aí. Se liga, hein. Vamos entrar aqui debaixo. Sem contar um vazamento que tá tendo aqui, ó. Mas esse aqui é bem simplesinho de resolver. Que é aqui, ó. No parafuso do bujão do cárter. A vedação aqui não tá legal, tá vazando óleo, tá? E ali em cima, ali, ó, na bomba d'água, vou chegar com a câmera mais perto possível aí, ó. Opa, olha lá. Vendo? Essa aqui, ó, é a capa da correia dentada. E aqui, ó, do lado aqui, ó, é a bomba d'água. E olha como é que tá ali, ó. Tem uma corrosão ali acontecendo ali, ó. Ali dentro, ali, mano. Uma merda, né? Lugar ruim de mexer, mano. Pra mexer nisso aqui tem que soltar a correia de acessório, tirar coxinho do motor, para-barro e largar um punhado de coisa aí. Olha só. Eu tenho quase certeza que isso aqui é bomba d'água. Galera, se vocês tiverem essa certeza aí melhor do que eu, comenta aí, fala aí. É bomba d'água ou não é esse problema aqui? E tem uma outra parada acontecendo também ali em cima ali, mano, que tá me deixando cabuloso, ó. Se liga. Isso aqui, ó. Que peste de vazamento é esse aqui? Alguém sabe me dizer que peça é essa aqui? É uma peça de plástico. Isso aqui é uma peça de plástico. E parece que ela tá vazando aqui, ó. Parece que tem uma rachadura, alguma coisa aqui nesse... Eu não tô conseguindo enfiar a mão aqui pra vocês ver onde é que eu tô... Você sabe, né, que eu tô mostrando aqui essa pecinha aqui. Essa pecinha aqui parece que ela tá vazando, cara. Que peste de peça é essa? Ela tá vazando e tá melando toda a tampa, mano. Olha aí, é uma tampa de plástico. Não me parece que tá vazando por aqui, ó. Ela tá vazando nessa parada aqui, ó. Alguém sabe o nome dessa peça aí pra falar aí nos comentários? Hã? Ela fica aqui, ó, bem juntinha aqui, ó, do anti-chama. Tá? O anti-chama é uma pecinha também que com tempo em tempo você tem que trocar ele. Ó, então tem um vazamento aqui. Tem um vazamento, suposto vazamento de água aqui, tá? Que eu acredito que seja aí da bomba d'água. E aqui é o vazamento da vedação do bujão do cárter. Então deixa aí, galera. Comenta aí. Vamos compartilhar as ideias aí.